Paraguai, jogo América e Vila sábado. Tamo aqui, pô, é jogo de Copa. Tem que se acreditar. Boa noite, galera. Eu sou o Vandal, sou representante da Seita Verde. A gente tá aqui esperando o início do jogo América e Barcelona pela terceira fase da Libertadores. A gente tá aí vivenciando um momento ímpar da história do América. Galera toda reunida aqui no aquecimento do jogo. Copa, noite de Copa, né? Barra Una aí, resistência da torcida americana, movimento Barra Brava. A gente, quando voltou com o movimento 2015, teve muita resistência na torcida do América, mas sempre com aquele desejo, né? Apoiar incondicionalmente atrás do gol. E a gente já sabia que a gente teria essa noite de Copa, estamos apenas colhendo o que a gente plantou. E estamos aqui, né? Vivendo aí uma noite mágica. Vivemos uma noite mágica, né? Na quarta passada, que foi o jogo de ida contra o Guarani. Retrasado, na verdade, fomos para o Paraguai buscando a classificação. Agora é aquela coisa, né? O América chega com muita cancha na Copa Libertadores. Pode ter certeza que a torcida do América chega com muito mais. Você deu show no Paraguai, deu show no primeiro jogo. E a Barra Uni, com certeza, vai dar um exemplo aí. Vamos ter aí a presença do canto das torcidas. Venha com a gente. Vocês vão ver que não é balela, não é besteira. Somos resistência de verdade. Numa capital que tem dois clubes aí que ganharam títulos nacionais e internacionais. Nós estamos aqui jogando a nossa primeira Copa. E aí a torcida vai colar e vai mostrar o que a gente vai representar. Ganha Libertadores! Vamos pelo! Ganha Libertadores!
Música.